atores que... Não, personagens que não têm atores ainda. Que tem nome, mas não tem ator. Tem uns executivos, tipo Jenkins, Deckerberry, que não tem ninguém fazendo ainda. Oi, eu tô fazendo uma coisa diferente. É. Você tá no Facebook. Guilherme, 39, uma fala. 60, uma fala. Olha. 90, uma fala. Ah. Emagreceu, que moral, tem que dividir com o povo. Gente, o Léo tá tipo, olha isso! Tá tipo magro. Tipo magro, falta muito um pouquinho. Bom, Léo. Fazendo muito bom, muita força, né? Ainda tá muito bom, já estamos aqui, duas músicas levantadas, indo pra terceira agora, e em uma semana tem que estar a parte musical de pé. Seu ponto de vista, no fundo ele é... É uma frase. É, isso aqui é o tempo meu ou é o tempo... Quadradinho. Vai ser um trabalho muito gostoso de fazer, o pessoal animado, isso aqui é bom. A vontade de fazer. Terceiro dia. Vai começar hoje, né? Hoje que a gente vai começar a se jogar. É. Não se jogar porque tá na hora, né? Só dois dias dessa vez de workshop. Hoje já. Difícil uma coreografia, porque a gente tem que ver mãos e pés e cabeça. Então, já estamos no terceiro dia de ensaio. Ter agora coreografia com Alonso Barros, fantástico coreógrafo que vai marcar aqui, entre outras cenas, a Grand Old Ivy, que em português é a marmota. Vou chegar lá, se Deus quiser. Sem fazer força, não. Fazendo muita força. Eu vou chegar lá. 5, 6, 7, 8. Tá ficando muito bacana, muito legal, muito interessante. Tá bom, está velho. Suando, se matando, é isso que a gente gosta. Alô?